Seja bem-vindo ao programa Consciência Próspera. Esse programa de todas as terças-feiras, aqui das 21 às 22 horas, falando sobre prosperidade. Nos seus pilares, que os pilares que compõem a prosperidade, né? A espiritual, a mental, a emocional e a financeira, a física. Todas elas que englobam uma consciência saudável, uma consciência que nós interagimos com nossa experiência de vida, com o nosso cotidiano. Sempre, sempre, trazendo um convidado especial, especialista na sua determinada área, trazendo conhecimentos, informações, dicas, num bate-papo descontraído, onde você pode interagir, participar, mandar suas perguntas aí via chat. Hoje, no programa de hoje, a gente vai ter dois convidados e nós teremos também sorteio de livros no final, dois livros que nós iremos sortear. Então, vocês podem mandar suas sugestões, suas perguntas, tudo que você sentir vontade, pode transmitir aí via chat para a gente, que a gente está aqui recebendo com o maior prazer e carinho, como sempre, nesse programa de todas as semanas, o Consciência Próspera. No nosso primeiro quadro, no nosso primeiro bloco do programa, a gente está recebendo aqui no programa com o maior prazer, com a maior honra, o nosso querido amigo Paulo Cavaleiro. Seja bem-vindo, Paulo, tudo bem? Boa noite, é um grande prazer, agradeço o convite. Que bom que está aqui. E o tema que o Paulo vai estar falando hoje é um tema super importante. Nós vamos falar sobre vendas, sucesso em vendas. A gente às vezes fala assim, nosso sucesso em vendas, venda, não vendo nada. Como assim? O que é isso? A gente vai aprender hoje uma nova visão em relação a isso. O que é esse sucesso em venda que a gente está querendo transmitir e que o nosso amigo Paulo vai poder transmitir com maior clareza e objetividade para você entender o que é, né? Vamos começar por aí, né? O que é, Paulo? O que é vender? Bem, Samuel, vender, na verdade, é incentivar a necessidade de compra do cliente do seu produto ou do serviço que você está oferecendo. É auxiliar o cliente a adquirir uma mercadoria, um serviço do que ele necessita. Uhum. Mas também é a arte de contar histórias. Não só a história sua, mas do seu produto, da empresa a qual você representa. Entendi. Enfim. É a arte de contar histórias, né? Isso é uma coisa muito interessante. A gente estava comentando ali nos bastidores, né? Que porque o nosso amigo Paulo aqui, que além de ser vendedor, editor, né? Você vê que está aparecendo no vídeo aí a editora do nosso amigo Paulo, que é a Job Editora. Ele também é um excelente contador de histórias, não é isso? É, o excelente é por sua cara. Você que colocou. Mas tudo eu bem. Sou um contador de histórias. É que eu estou contando uma história. E se você ouvir, você vai entender que o que eu estou falando não é uma mentira, é uma história verdadeira. Muito bem. Não é? Muito bem. E qual é o perfil do vendedor moderno? A gente está numa autoridade com tantas coisas acontecendo, com tanta procura de melhorar essas relações para que o produto chegue com maior energia, com maior prosperidade nos lares das pessoas. Qual é o perfil desse vendedor moderno? É, atualmente, e já há algum tempo isso já existe, que o vendedor ele não precisa hoje somente ofertar o seu produto. Sim. Ou oferecer um trabalho, um serviço que ele faz. Ele precisa ser um consultor. Por quê? Porque ele tem que entender e participar de todos os problemas. Ele tem que fazer parte de todas as áreas da empresa em que ele atua. E entrar de cabeça na situação do cliente, do que ele precisa realmente. E tem que ser um consultor, é isso? Exatamente. Então, o que seria esse vendedor consultor? Ele é uma fonte de novas ideias. Ele dá soluções independente daquilo que o cliente está querendo. Ele tem que ter a mente aberta, ele tem que focar que as novas tendências que existem no mercado, ele tem que entender que o cliente é o seu maior patrimônio e por isso ele tem que se envolver de corpo e alma aquela situação que é colocada naquele momento. Entendi. E nesses seus anos de experiência, como é que foi a sua vida, né, em relação a esse processo de venda? Como é que foi o Paulo, assim, como vendedor? Como é que foi você, assim, como vendedor, Paulo? É, eu sempre atuei na área gráfica há 35 anos. E trabalhei muitos anos na área produtiva, na produção, e isso foi me dando alguns entendimentos sobre o processo gráfico. Entendo. E de 5 anos para cá, eu entrei na área comercial. E isso é bom, porque para as pessoas, os meus clientes, as pessoas que eu visito, sim, pelo menos eu consigo
passar e fazer entender como funciona todo o processo daquele trabalho, daquele serviço que ele quer fazer. Entendi. E nesses seus anos todos de experiência, já 35 anos, é isso? 35 anos Sim. de experiência também, trabalhando nessa área comercial. Existe um segredo em vendas? Como é que você tem assimilado com essa carga de experiências vividas? Aí? É, não é um segredo só de vendas. É um segredo da vida, vamos dizer assim, né? Que é simples. É organizar e controlar o tempo. Organizar e controlar o tempo. Exatamente. Aquele que conseguir organizar e fazer as coisas exatamente como planejado, entender as suas possibilidades e o seu tempo necessário para cada atividade, com certeza terá sucesso. Terá, né? Muito bom. Entender também qual é a necessidade da outra pessoa, né? Sim. Porque eu acho que é uma coisa que casa, inclusive, com aquela história que você contou há pouco. Você quer contar aquela história que você contou há pouco nos bastidores da ponta do pão? Ah, da ponta do pão? Por favor. Então, como todo vendedor... Como todo bom vendedor, uma Mas história. É bem simples. Às vezes, nós convivemos com pessoas que, por muitos anos, e não as compreendemos assim. Então, era um casal que estava comemorando naquele dia 32 anos. De casamento. Sim. E acordaram tranquilamente, foram tomar o seu café matinal, como todas as vezes faziam. E naquele exato momento, o marido chega e fala, bom, hoje, aquela pontinha do pão, aquele biquinho, que para alguns é gostoso, e que ele sempre comia, ele corta com muito carinho e oferece à esposa. E fala, olha, durante todos esses anos, eu comi sempre a pontinha do pão. Mas hoje, em especial, eu vou entregar para você. E ela olha e fala assim, olha, mas o que acontece assim? Eu não gosto dessa pontinha do pão. Então, há 32 anos, convivendo, mas não se conheciam. E hoje o vendedor, na verdade, ele tem poucos segundos para conhecer a fundo provável, possível comprador. Comprador, né? Ele tem aproximadamente uns 90 segundos ali para entender de tudo que se passa dentro da cabeça e do negócio que ele está ofertando. E aí também entra aquela questão de nós temos um objetivo, né? A gente tem um objetivo, meta, como a gente tem que ser rápido, né? O que, que você sugestiona assim, para a pessoa estabelecer objetivos em vendas? Como é que alguém pode estabelecer objetivos em vendas? Bom, o primeiro passo, e um dos mais importantes, é escrever esses objetivos. Escrever. Então, escreva num pedaço de papel, no espelho de casa, enfim. E deixe isso à vista, para que você não fuja desses objetivos. Agora, precisa ser criado também objetivos específicos. Por exemplo? Por exemplo, às vezes um vendedor chega assim e fala, ah, esse mês eu quero vender mais. Vender mais? Todo vendedor quer. Então, o quê? Não, é tantos por cento, é uma parte de financeira, eu quero vender X reais, dólares ou euros, não importa. Especificar esse objetivo para que ele se torne palpável. Criar um cronograma. São as metas a serem alcançadas. Ele tem que se questionar toda vez, ousar também naquilo que ele está fazendo, acreditar na sua habilidade, porque todos nós temos, sem exceção. E outra coisa importantíssima, Samuel, sermos realistas. Pés no chão, pés firmes. Que coisa, né? A gente sempre usa falar que o contador de história, ele é viajadão, não entende muita coisa, e aí como vendedor tem que contar uma história e ter pé no chão. Tem que ter pé no chão, lógico, ele tem que ser realista naquilo que ele está fazendo. Sim. Porque senão ele não consegue concretizar os objetivos, não consegue acompanhar o seu cronograma. E como é que ele vai fazer para ele ter esse pé no chão? Olha, primeiro ele tem que fazer avaliações periódicas daquilo que ele escreveu, daquilo que ele quer. Para ter a sensação e a certeza de que ele consegue aquele objetivo. Sim. Não há mal nenhum, em determinado momento das nossas vidas, de alterarmos esses objetivos. Por que não?
São coisas que acontecem, nós não sabemos, temos que viver o presente, não sabemos o dia de amanhã. Mas hoje, nós sabemos sim o que nós podemos alcançar, o que nós queremos. E essa avaliação é muito importante. Tem que ser feita, é o exame de consciência. Tem que ser feita todos os dias, no final do dia, e acordar com novos objetivos, com novas metas. É assim que funciona. Às vezes a gente vê, né, que tem muitos clientes que às vezes gostam da pontinha do pão, outros só comem só o miolo do pão, outros eu conheço que joga o miolo do pão fora e só come a casquinha, né? É, mas a grande maioria acha que o pão é caro. Mas a gente... É verdade. E qual é esse novo perfil aí do cliente, então? É, o cliente hoje, ele exige, ele exige qualidade do produto e do serviço, ele determina a regra do jogo, como ele quer fazer essa situação comercial. Ele quer tudo para ontem, ele não admite que você demore uma hora, duas horas para o produto. Ele detém um grande poder, o econômico, o dinheiro, e ele tem um tremendo poder de barganha, porque hoje ele tem todas as informações a um clique. Então, ele tem essa possibilidade. Hoje, fazemos compras de todo mundo, pelo mundo, e rápidas, né? E, logicamente, ele pressiona os preços para baixo. É verdade. Tem uma coisa até interessante, né? Porque você vê, o dinheiro está cada vez mais invisível. Invisível. Porque ele pode estar aqui, ele na sua conta aqui em São Paulo, daqui a pouco ela está lá em Hong Kong. Sim. Em questão de segundo, como que fica nessa relação de que, nossa, esses, os valores, como eles passam rápidos de mão em mão, e ele se parece até uma coisa meio que espiritual às vezes, né? Porque você fala, poxa, invisível, não está aqui presente, daqui a pouco está aqui, está em qualquer lugar, acaba até tendo uma reflexão de que parece até uma religião, esse sistema de troca onde a gente está inserido hoje, atualmente, para nós temos uma sobrevivência, né? E me diz uma coisa, o que é vender? Quero fazer uma pergunta aqui interessante que me veio aqui agora falando de dinheiro, né? Porque algumas pessoas colocam isso como sendo duas coisas diferentes, não sei como é que é para você. Você vê a diferença entre preço e valor? Ah, sim. Existe uma diferença muito grande. Porque o cliente, ele não compra produtos ou serviços. Na verdade, ele compra a satisfação de uma necessidade. Eu sempre falo que as pessoas... Isso, um professor que meu, que me passou isso, e eu guardo isso comigo com muito carinho. É, as pessoas não compram furadeiras, elas compram buracos na parede. Então, é a necessidade, é o benefício que ela sente, e aí ela compra. Então, o valor é uma qualidade sobre preço, é uma razão entre o produto que você está vendendo e o preço. Porém, o cliente ele tem que perceber o benefício e o valor daquilo. Senão, ele não compra. É o plus, né, que nós damos àquilo que nós estamos vendendo, ao produto que nós estamos oferecendo e também ao serviço que nós estamos oferecendo. E ele precisa perceber isso. Ele tem que sentir satisfeito com aquilo que ele está comprando, né? Uma satisfação interna que ele precisa ter, não é isso? Ele tem que satisfazer as suas necessidades. E qual é essa satisfação assim do cliente? Então, a satisfação do cliente é... Parece simples, mas é assim. É o que ele vê, é o que ele percebe com todos os seus sentidos. E o que ele espera. E aí o vendedor não consegue analisar o que ele está esperando. E aí é a grande chave do negócio. Por quê? Porque você tem que fazê-lo perceber aquilo que você está oferecendo. Para que a sua expectativa, no mínimo, seja igual àquilo que ele está adquirindo para si. Então, nós temos que, quando a percepção do cliente é menor do que a sua expectativa, ele tem um desencantamento. Quando a sua... E acaba depois não comprando mais com... Esse desencanto, puxa, eu esperava tanto e não veio. Quando a sua percepção é igual à sua expectativa, é uma normalidade. Agora, o segredo, o que é? É que
eu consigo passar, nós conseguiremos passar essa percepção, que ela seja maior do que o esperado. É o encantamento do cliente. E aí também tem uma coisa interessante, né? Porque para um vendedor, será muito difícil ele vender se ele não tiver encantado com aquele próprio produto. Sim, ele tem que ter o conhecimento total do produto. Tem algumas fases de conhecimento, Samuel. Sim, quais são? Primeira fase, conhecimento interior, que é o principal. Uhum. O que eu estou fazendo, o que eu gosto de fazer. Segundo, conhecimento do produto que ele está oferecendo, do serviço. Conhecimento da empresa e o conhecimento dos seus clientes, que é o seu patrimônio. Entendi. Aí, munido desses conhecimentos, é que a pessoa pode ter uma melhor desenvoltura nas vendas daquilo que ele está fornecendo. Ele começa a fazer parte do negócio, e isso é muito importante e muito interessante. É uma coisa muito legal, porque eu vejo assim que tem produtos e produtos, né? E o legal é a gente observar que aquilo que a gente está vendendo é para o benefício de uma outra pessoa. E aquilo que a gente está vendendo para o benefício de uma outra pessoa, por exemplo, a quem dá cursos, vende cursos, palestras, workshops, ou quem vê livros, vende o conteúdo, conhecimento, informações, ou mesmo vestimenta. Mas está vendendo com aquilo com gosto, né? De que sabe que Exatamente. Vai beneficiar outros seres humanos. Eu acho que nesse ponto é que casa muito com o tema do programa, que é gerar uma prosperidade. Né? O que é a prosperidade para você? Como é que você vê a prosperidade como um vendedor? A prosperidade, Samuel, é todos se sentirem bem com aquilo que está sendo feito. Sim. Isso é prosperidade. Você não pode adquirir algo ou participar de um programa, de um curso, de uma palestra, se você não se identificar com aquilo, se você não aproveitar. É aquela perguntinha que tem em todos os lugares. A sua expectativa foi alcançada? E essa resposta tem que ser sim. É a dedicação. É, às vezes, procurar, na maioria das vezes, aquilo que melhor você pode aproveitar. E saber que outras pessoas dependem. O mundo não gira enquanto não houver uma venda. É o dinheiro circulando, sim. São os débitos e créditos que acontecem a todos milissegundos, que faz essa vida que nós temos, senão nada existe. E nessa área de conhecimento, né, nessa área de a gente estar trazendo conhecimentos, informações para as pessoas, para outras pessoas, principalmente na área espiritualista, que boa parte dos nossos internautas também é ligado a coisas mais da espiritualidade, né, fica um pouco difícil falar sobre um tema que até fica um pouco distante, que é o marketing pessoal, né? Como é que você vê? O que é o marketing desse marketing de relacionamento? Qual é a importância dele, inclusive, em relação a esses, o marketing pessoal em relação a esses possíveis parceiros, amigos, clientes que desfrutam desses conhecimentos, desfrutam dessa... É, Samuel, nós temos aí duas situações. O marketing pessoal é, na verdade, você demonstrar aquilo que você é. Entendi. Aquilo que você conhece, não tem essa de esconder ou tentar ludibriar. É uma questão de oferecer primeiramente a si. Venda não é a mentira. Não. Venda é um oferecimento. Então, a primeira coisa que você oferece em vendas é você. É a sua pessoa, é a sua presença. Sim. É assim que funciona. Depois, nós temos um outro marketing também muito importante, que é o marketing de relacionamento. Que não é simplesmente dar um telefonemazinho e dizer, olha, gostou? Não é bem isso. É interagir antes, durante e principalmente no pós-vendas. Isso que é o mais importante. É deixar que o cliente sinta que fazer um negócio com você é algo irrecusável para ele. É a confiança. E ele só vai ter essa confiança, Samuel, se você se apresentar como você é, de todas as suas características, de todo o seu conhecimento, do seu coração. É uma relação intrínseca, é uma relação e que chega na amizade. É até difícil de falar, né? Todo mundo comércio, amizade, mas não. É assim que funciona. As coisas são feitas porque pessoas acreditam em pessoas. E falar em acreditar em pessoas, a Eletropaula, ela confia na gente absurdamente. Bastante, né? Fornece energia elétrica por um mês inteiro.
com a confiança de que vai pagar no final do mês. Sim, exato. Então, nós já não podemos reclamar que não tem um crédito. Com a Eletropaulo, pelo menos, pelo a gente menos. Tem. Tem alguns outros produtos também. Alguns não funcionam, mas pelo menos o crédito existe. Né? Então, muito bom. E a gente vê também que nesse mundo tão corrido, e a gente falou sobre que venda não é o mentir, não é enganar as pessoas, porque muitas pessoas falam assim, lá vem um vendedor, ou já vem, como se fosse, já vem um mentiroso, já vem alguém me enganar, não é? Como é que você vê, como é que podemos definir, né, ética nesse mundo dos negócios? E qual a importância da ética nesse mundo dos negócios? Ética é uma palavra que muitos têm aí as suas observações, as suas Sim. sugestões, o seu sinônimo para essa palavra e aplicação. Mas, Samuel, ética, eu tiro uma frase que, para mim, é o que vale, que é fazer aos outros o que você gostaria que os outros fizessem para você. Jesus. Para mim, o maior vendedor de todos os tempos. Que até hoje, né, temos aí Bíblia, por exemplo. Foi... É um best-seller. É o livro mais vendido em todo o mundo. O nome Jesus, por exemplo, é o mais procurado em toda a internet, no mundo todo. Então, essa relação de que desse ensinamento que ele nos deixou, que fazer aquilo que você gostaria que fizessem a você, para mim, é o maior conceito de ética, que pode existir. É um relacionamento humano, sagrado. Muito bom. E nós temos aqui uma participante via chat, que é a Cida. Oi, Samuel, tudo bem? Interessante sua pergunta, era essa que eu ia fazer, já fiz. Opa, a pergunta então, que ela então ia fazer. Então essa que eu já respondi. Beijo mais uma vez, parabéns pelo programa, abraço, Cida. Obrigado pela participação, está aqui com a gente em sintonia via chat. Você também pode participar aqui, mandando suas perguntas, suas sugestões, suas interações aqui no programa Consciência Próspera. Né? Eu fico pensando, né, a gente fala sobre ética, sobre Jesus, inclusive, e a gente vê que às vezes tem até um certo marketing que não é tão positivo quanto algumas pessoas, ou eu, no caso, inclusive, em cima dos conceitos ou da interpretação do que Jesus fez, que às vezes acho que não vende, não me vende. Alguns exageros. O que você acha dessas informações que chegam em relação a essa propagação muito grande em volta desse maior vendedor do mundo, que é Jesus? E correlacionando com isso, né, com esse processo de abertura para uma ideia de uma prosperidade mais integral. Você pensa alguma coisa relacionada a isso ou não? Penso, Samuel. Bom, independente daquilo que acreditamos ou da crença de cada um, nós temos a nossa consciência e a nossa mente aberta Sim. e livre. Os nossos pensamentos, na maior parte das vezes, devem, pelo menos, ser dominados por nós mesmos. O estudo, a procura de um conhecimento mais profundo, daquilo que se vai comprar como uma fé religiosa, se Sim. assim pode ser chamado, tem que ser algo muito interior. Tem que ser algo muito prazeroso. E ali você tem as pessoas para a troca de ideias. Isso é muito bacana. Muito Essa importante. É a prosperidade. A prosperidade consiste em cada vez mais nos aproximarmos. Seja vendendo, seja contando uma história, estando aqui, conversando via chat, enfim... É assim que funciona essa prosperidade e assim que deve funcionar a nossa crença. Muito bem. Para você que quer maiores informações com o nosso vendedor, nosso amigo Paulo Cavalheiro, você pode entrar em contato via site, que é www.jobeditora.com.br. Ele tem ótimos produtos que vende com uma beleza. E também queria convidá-lo para, já estamos indo para o intervalo, para deixar uma mensagem final para nossos amigos internautas, que a gente já vai para o intervalo. Por favor, a mensagem. Mais uma vez, muito obrigado pelo convite. Me senti muito bem, muito feliz. E muitas pessoas falam que o vendedor já nasce vendedor.
E se assim fosse, nós contrataríamos no berçário. Acharíamos algum ali, né? Uma malinha, um bebezinho e tal. Não. Muitos acham que tem que ser um artista para ser vendedor. Não necessariamente. Vamos definir vendas, vendedor, como uma ciência. E assim sendo, é possível aprendê-la. É possível cultivá-la. Porque desde que nascemos, nós estamos vendendo alguma coisa. Uma ideia, um choro, uma situação em que existe essa troca. Muito em bom. Todos os momentos da vida. Muito obrigado mais uma vez. Legal. A gente agradece a presença do Paulo, agradece a sua presença e fique com a gente que a gente vai continuar aqui com o programa Consciência Próspera. O tema do próximo bloco vai ser Em Busca da Felicidade Interior. Fique com a gente. Um abraço, até daqui a pouco.